Oi pessoal, bom dia, todo mundo bem? Na paz? Pessoal, hoje eu estou aqui com uma super dica para você aí que mora na roça ou mora na cidade também, não interessa o lugar. Eu quero estar falando para vocês a respeito da detetização, gente, que muita gente me procura aqui nos vídeos como que eu e a Fran faz a detetização aqui da chácara. Então a gente faz sim, gente, a gente faz a detetização tudo bonitinho e eu vou estar mostrando para vocês passo a passo, tá? Eu vou mostrar para vocês, olha, gente, vocês vão estar batendo aqui, ó. Tá vendo aqui? Dá uma, como é que fala? Um zoom. Dá um zoom aqui, Fran, ó. Vocês vão bater, gente, principalmente nessas frestazinhas, tá vendo? É onde os insetos se escondem. Tá vendo aqui da cancela? Me acompanha aqui. Aqui tá o reboco, ó. Final de reboco sempre fica um lugar dessas frestazinhas, tá vendo? Então aqui é onde você vai bater o Caltrim, tá? Que é o produto que eu uso. Bom, gente, hoje eu vou estar mostrando passo a passo, né? Como eu falei para vocês a respeito da detetização. Pessoal, hoje eu tô fazendo a detetização aqui no curral, tá? Eu começo aqui pelo curral, que é uma área maior. No curral onde tem frestas, eu tô batendo, tá? Mas a gente vai fazer também a detetização na área da casa, na área interna, na área externa também, que você tiver aí, você vai fazer a detetização. E aí você vai me perguntar, Edmilson, é só na roça que vai fazer? Não, gente, você que mora na zona urbana também, você pode fazer tranquilamente a detetização. Lá que eu vou mostrar passo a passo para vocês como se usar o produto, tá? E qual produto usar, o produto certo, que é o mais importante. Não adianta você usar qualquer produto, né? Você tem que usar o produto certo na hora certa, gente. Tem que ser um produto bom. Pessoal, insetos você tem que combater mesmo, viu? Eu e a Fran, quando a gente mudou aqui pro sítio, a gente estranhou demais, porque aqui tinha muito, viu, gente? Agora aqui na zona rural, não. Aqui nós estamos desprotegidos de tudo. Então, o que, que a gente faz? A gente tem que, como eu falei para vocês, comprar o produto certo e eliminar esses insetos. Senão não dá nem conta, né, amor, de morar aqui. Senão a gente nem mora na roça, gente. Porque é muito inseto. É muito inseto. Vocês podem me perguntar aí, Edmilson, por que é que você está usando essa bomba costal grande? Eu gosto de usar essa bomba, gente, porque ela é bem mais... Para mim, ela é mais prática, né? Mais rápido. Mas você que não tem esse pulverizador aqui, você pode usar um borrifadorzinho, gente, daqueles de... Que você usa ali para passar... De litro. Aquele de litro, sabe? Realmente ele funciona também muitíssimo bem. Mas você é dona de casa, você não vai ficar usando um pulverizador de 20 litros, né? Claro, você vai usar um... Pequenininho. Um borrifadorzinho. Fica mais prático e você mesmo, a mulher, consegue fazer esse serviço. Não precisa ser exatamente o homem. Então eu uso a luva, eu uso o óculos também de proteção. O óculos, gente... Pra mim, eu jogo lá em cima, não sei se vocês viram lá no curral, lá eu jogo lá em cima, então é perigoso vir um produto no olho. Nas frestas, né, amor? Pessoal, dá só uma olhadinha, esse é o produto que eu uso na área externa, né? É o Caltrínio CE25, ele vem numa quantidade maior, então eu uso esse aqui pra área externa, tá? E todas as indicação, gente, precaução, vocês vão estar encontrando aqui no rótulo do produto, tá? Tudinho, vocês olham aqui a quantidade, aqui tem tudo certinho, mostrando passo a passo como é que você vai usar o produto, tá? Eu não vou falar para vocês porque senão o vídeo vai ficar muito longo, mas o que, que vai acontecer? Vocês vão ler as instruções do produto, tá? Antes de usar, é o interessante. O meu pulverizador aqui já tá com água, gente, tá vendo? E eu vou colocar o produto aqui agora. Você colocou o produto no pulverizador, gente, é importante você dar uma agitadinha, ó, que é pro produto ficar bem misturadinho na água, tá? Você não vai virar ele drasticamente, tá? Você vai fazer isso aqui, ó.
último vídeo, eu mostrei para vocês lá, eu pulverizando já no curral, né? Fazendo a detetização do curral. Então agora eu vou fazer para vocês essa parte externa aqui da casa, tá? Vou estar mostrando para vocês. Pessoal, aqui no galinheiro a gente faz também o mesmo procedimento, tá? Olha só, eu vou bater aqui, aqui são quatro divisões, tá? Eu bato em uma primeiro, aí depois deixa passar um tempinho, aí a gente transfere os animais da de lá, passa para cá, e aí vai batendo de acordo com o que vai tirando, tá? Gente, vocês que tem, que possuem galinha, é super importante vocês fazer a detetização também do galinheiro. É muito importante, tá? Porque se eu... Bom, só reforçando para vocês, eu uso a bomba grande porque eu acho mais rápido. Mas você pode usar tranquilamente na área interna, na área externa, o borrifadorzinho, sem problema nenhum, tá? Eu vou tirar aqui minhas luvas agora, tá? Eu vou estar falando desse outro produto, eu vou mostrar para vocês aqui agora. Esse aqui, que é o Caltrine, o SC25. Que esse é mais indicado para área interna e externa, porque não tem cheiro, tá? Então você pode aplicar o produto aí sem medo. Lembrando, pessoal, que as informações estão todas aqui no rótulo do produto, tá? Precauções, indicações, tá tudo aqui. Eu não vou estar falando para vocês, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? Então vamos ler a bula antes de usar o produto, tá? Pode colocar no borrifadorzinho e aplicar nessas frestas aqui, ó, tudo da casa. Você pode colocar, tá? Eu vou usar na soleira aqui do portais aqui, ó, da janela, tá vendo? Eu uso aqui. Deixa eu botar aqui na... Dá uma mexidinha, bem, o produto diluir, tá? E agora vamos aplicar, tá vendo? Olha só, gente, como tá de formiga aí. Essa tá formiguinha preta, ela... E ela pica a gente. Vamos lá. Pessoal, detetização concluída, tá? Terminamos tudo aqui agora. E eu quero dizer para vocês que esses produtos aqui, vocês vão usar e não vão se arrepender, gente. Porque baia, se é baia, é bom. E baia eu indico, tá? Pode usar sem problema.